Estive a presenciar este espetáculo que foi organizado pelo Rancho Folclórico de Santa Eulália, Eulália de Sanguedo. O que é que pensa? Foi muito bonito. No ano passado esteve aqui também? Não, o ano passado não estive. Portanto, já estou a ver que vai acompanhar sempre estas atividades do Rancho. Só se não puder, senão acompanho sempre. Estamos agora a falar com o Francisco, que também é Sanguedo. Sou. Olha, o que é para ti este espetáculo aqui em Sanguedo? Provavelmente foi o melhor espetáculo até hoje. Portanto, já no ano passado o Rancho Folclórico de Santa Eulália de Sanguedo realizou um espetáculo do género. Também estiveste aqui? Sim, venho todos os anos aqui. Estamos aqui a falar de dois sanguedenses, neste caso jogam futebol no Sanguedo. Júnior Sanguedo. Primeira divisão distrital. O que nos traz agora aqui foi realmente este evento hoje, que é uma batalha medieval e depois a queima de mastro. O que é que representa para vocês? Primeiro estamos a falar com quem? José Filipe, 18 anos, Sanguedo. E então o que é que representa para vocês? Epá, é um evento único, foi primeiro cá em Sanguedo, uma coisa bonita.
atraiu à aldeia muitas pessoas e demonstrou que nós somos, é mesmo assim. Olha, isto foi feito numa altura, depois do. Isto era para ser feito há 8 dias atrás, não foi por causa da chuva, mesmo assim tem o seu valor. Tem o seu valor, claro. Sangueda é assim, nunca deixa as coisas por fazer. Se era para ser, era para ser e foi. E pronto. Exatamente. Estamos a falar com quem também? Francisco Silva. Também gostaste deste espetáculo? Gostei muito, que representa Sangueda, como o meu colega já disse. E é sempre bom haver espetáculo em Sangueda, para mostrar o nosso nome, e é sempre bom. E vocês, como jovens, em vez de estarem nas discotecas, estão a acompanhar estas atividades culturais, o que realmente é muito importante. Claro, tem que ser. Para discotecas há muitos fins de semana. Esta aqui é a única a ver isto em Sangueda, por isso, como jovens daqui de Sangueda, tivemos de vir. Nós por acaso estamos aqui, mas a seguir também vamos à discoteca. Isto não era para dizer. Mas pronto. Convidámos meninas bonitas a virem connosco, se quiserem. Pode ver que aqui Sangueda é só raparigas bonitas, olha para isto. Anda aqui. Eu sou uma boa zona aí, este senhor para casa é dos melhores, é das pessoas mais bonitas de Sangueda. Ah, pois é. Aqui o G! Quer João Costa? Olha, está aqui este rapaz, olha. É um rapaz maravilhoso, Sangueda. Também faz. É de Sangueda, olha. Também é de Sangueda. Também joga futebol. Joga, sim, senhor. Olha, como é que te chamas? João Carlos. Olha, o que é que representa este espetáculo para vocês? É lindo! Representa uma enorme alegria por estar a representar Sangueda. E mais, a cultura, agradece também. Cultura. Agradeço. Esquece-me, foi bom para a é verdade.